Tem muita coisa aí? Tem, cara. Tem uma declaração de um cara aqui. Ele fala assim: fiquei escravo da minha imagem, cara, quando tinha um poder econômico maior. Uhum. Depois que eu fali, as pessoas não me olham como antes. Nem minha própria família. Uhum. E no meu ser, sonho em ter aquela imagem de novo. Uhum. Mas é de Deus a vontade dele. Uhum. Ele fala assim. No fundo, ele quer voltar a ter essa imagem que ele tinha, né? É. E você mostra também... O olhar mudou para ele. Você mostra também o olhar dos outros. E quem são os outros para quem ele quer voltar a ter essa imagem? São esses para quem, quando ele perde alguma coisa ou vem a falir, são os que deixam de vê-lo e percebê-lo. Sim. São aqueles que o cultuam conforme a imagem que ele apresenta. Veja a relação de psicologia idolátrica o tempo todo e de transferência de poder no culto à imagem presente. Então, quando... E é esse grupo que ele quer reconquistar. Ele quer voltar a ser, a ter aquela imagem de empresário que podia, que fazia, que dispunha de dinheiro para ter aquele secto de cultuadores daquela imagem. Porque é uma idolatria sutil, diluída, psicologicamente dissolvida, mas uma terrível e profunda idolatria. E aquela que o vincula a essas pessoas, a ambição de voltar a ter e impressionar de novo, e gozar daquela respeitabilidade, daquela reputação, sentir aquele poder, que é um poder extraordinário, assim, de meter a mão no bolso e poder. Poder mesmo. É como se você tivesse ficado possuído por um poder. Quando você sabe que você tem uma grana, que você pode dispor, que, e uma parte dela está ali no seu cartão, no seu bolso, nas suas ações, parece que o seu braço cresce mais do que a terra. Você pode ir aonde você quiser, você pode fazer o que você quer, e tanto mais quanto o poder se ali ao que você seja, como pessoa, se carregar um certo carisma, a força da soma desses poderes é um negócio extraordinário. Surta mesmo. Você fica podendo. É um negócio horroroso. E a pessoa se apega a isso, né? Ah, ela fica cultuando aquele estado. Ela não aceita ficar assim. Não, a alma dela, o espírito dela fica querendo voltar àquele pináculo, àquele lugar de glória. E ela nunca desenvolve o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus, que subsistindo em forma de Deus, escolheu não ser igual a Deus, antes a si mesmo se humilhou, se apequenou e se tornou em semelhança de homem, e ouviu a vida como um homem, e serviu a vida como um homem, e amou na vida como um homem, e foi obediente a Deus na vida, em todas as coisas, na prática da verdade, do amor e do amor na verdade, até a morte e morte de cruz. Pelo que também Deus o exaltou e lhe deu o nome que está acima de todo nome. Então, a pessoa não escolhe o caminho de Jesus e faz o que Jesus disse que é para não fazer. Aquele que se exalta será humilhado. E o que se humilha será exaltado. O que se exalta a si mesmo, sim, por causa de qualquer que seja o surto, a necessidade, ou o vício, ou o culto, a imagem, vai se arruinar. Se exaltou a si mesmo, vai ser derrubado, vai ser humilhado. Isso é igual à lei da gravidade.
E aquele que se humilha, que se simplifica, que aprende, que pratica o que aprendeu, que serve, que ama e que está na vida para dar, esse é o conceito de aquele que se humilha, mesmo podendo na carne um monte de coisas, podendo na força da besta inteligente que a pessoa seja, realizar um monte de coisas, mas desiste delas e se aplica ao que é eterno, embora o que seja eterno neste mundo seja visto como coisa muito pequena e tola, mas a pessoa se aplica a isto, este será exaltado por Deus. E não será exaltado na perspectiva do que os homens consideram exaltação nem glória. Será exaltado na perspectiva do que Deus chama exaltação e do que Deus chama glória. Então não significa que eu vou trocar apenas aquele que levanta a minha mão. Se eu sou um campeão do mundo ou se eu sou um campeão de Deus, não. Porque os sucessos não são os mesmos. As expressões não são as mesmas. As visibilidades são totalmente diferentes, os critérios e as categorias também. De modo que, às vezes, o Senhor está levantando o seu braço como um campeão dele e o mundo inteiro está te vaiando. Porque você está vivendo segundo o Evangelho e não segundo princípios, preceitos e vaidades e convenções do mundo. Então, quem não entende isso, não entende o que é o significado de ser bem-sucedido na vida. E esse nosso amigo está tendo a melhor chance de sucesso na vida dele agora, que é de deixar de pensar que sucesso é imagem, é dinheiro, é poder, é visibilidade rica, é qualquer coisa desse tipo. Está tendo a chance de descobrir o que é verdadeiro, quais são as amizades verdadeiras, quem são as pessoas sinceras, quem é que enxerga o ser humano quando ele tem e quando ele não tem, e conhecer a si mesmo. E ele não está pronto ainda nem para começar a ter de novo, se ele ainda deseja ter, para ter qualquer forma de poder, de impressão ou de recuperação daquela sensação idiotada de poder na qual ele vivia como um pavão inchado. Então, se for para recuperar-se para essa idiotice, que Deus o salve disso. Porque ele só vai estar preparado até para ter alguma coisa no dia que ele puder ter aprendido a ser profundamente. Tem um livrinho meu lá, antigo, chamado A Crise de Ser e de Ter, no caiofabio.net, na loja do site. Eu recomendo a todo mundo que vá lá e leia esse livro. Ele continua completamente válido. Ele falava para a Igreja Evangélica Brasileira há 20 anos atrás, mais ou menos, aquilo que era comum à igreja daqueles dias. Essas coisas só pioraram. Agora, o que se dizia à igreja daqueles dias era o Evangelho. O Evangelho não mudou, de modo que o aplicativo do Evangelho é eterno, está intacto. O princípio é eterno, portanto o aplicativo é contemporâneo. Eu peço que você vá lá e leia A Crise de Ser e de Ter. Eu acho que até em downloads talvez haja para quem queira baixar de graça, porque não possa adquirir na loja do site. Faça isso você, meu amigo, tá bom?